Esse vídeo e comentar também que eu sou fã de Galvão, cara. Parte pra cima deles, baixinho. Quem é que sobe? Gigante o Aldair. Desde 94, quando eu comecei a acompanhar Copa do Mundo, entender melhor, né? Que as vitórias que eu acompanhei foi 94, 2002 e enfim. A partir de 94, eu tinha 14 anos, já acompanhava bastante futebol. 98 também. Olha o que ele fez! Olha o que ele fez! Ronaldinho Gaúcho é o nome dele! Então, galera, o Galvão, muita gente critica, mas ele põe emoção no jogo, né? Ele sofre com o torcedor. Quem é que nunca roeu as unhas? Nunca roeu as unhas naquele momento, o Brasil precisando fazer um gol, aquele momento dramático mesmo. 45 minutos! Ah! Coração. Então faz parte realmente da nossa história, de quem acompanha o futebol. Ultimamente ele tem sido muito criticado realmente, mas eu acho que ele põe emoção nas partidas. Quem é que sobe? Sai que é sua, Taffarel! E outros mais. Partiu até o goleirão, caiu pra fazer a defesa. Deu um tapa na bola e bateu um abraço. Então é isso, hoje é dia de jogo da seleção, Brasil e Suíça. Espero que o Brasil se saia bem, não é mesmo? E vamos lá, vamos torcer pro Brasil. Se inscreva no canal, Wilson Total, aquele abraço.